Olha, dando continuidade aos trabalhos de asfaltamentos aqui na cidade de Bacabal, a Prefeitura Municipal, através da Secretaria de Obras e Urbanismo, vem intensificando o trabalho na recuperação das ruas de Bacabal. E aqui do meu lado está ele, o secretário mais duro de Bacabal e que não para de trabalhar, é dia e noite acompanhando as obras aqui no nosso município. Carlos Jorge, Residencial Terra do Sal almejava por esse trabalho e já é uma realidade, está sendo preparada as ruas para receber esse asfaltamento. É verdade, Samuel. Nós já começamos a limpeza e a aplicação da pissarra para que a gente faça o Terra do Sol. Era um sonho, um desejo da população e nós já começamos o asfalto amanhã. E quer dizer também que já começamos também a terraplanagem da Vila da Paz. A avenida principal da Vila da Paz hoje já está recebendo benefício para nós também colocar o asfalto. É uma garantia da Prefeitura, a Secretaria realizando tanto a limpeza das galerias, limpeza das ruas, o asfaltamento. É um trabalho incansável para você, desde que assumiu essa pasta, acompanhar o que vem sendo feito nas melhorias para a cidade de Bacabal. Não é fácil. Do jeito que a gente pegou a cidade totalmente acabada. E graças a Deus, a aceitação do povo na secretaria, uma secretaria que estava apagada e que tem se destacado, porque tem um secretário que chega junto, que não para, acordo cedo e chega em casa tarde. Mas fico feliz em fazer parte de uma gestão que tem feito muito em 2 anos. E quero dizer que a Vila da Paz e o Terra do Sol começamos hoje. Carlos Jorge, qual o recado que você manda para aquelas pessoas que, apesar do trabalho ter sido feito, vem realizando críticas, mas no momento de elogiar, não elogia? Samuel, isso é natural. É natural e eu te digo, posso te afirmar que isso é o mínimo. Graças a Deus é o mínimo. Recebo muito mais elogios do que a crítica. Mas é um trabalho duro, não é fácil. Vou te dar um exemplo. Ontem eu mandei limpar aquele retorno da BR que dá acesso à Avenida João Alberto. Deixei um brinco ontem à tarde. Passei agora, já tem carrada de bagulho e lixo lá. É triste. Pessoas irresponsáveis que faz isso, porque não é fácil, a luta é grande, a cidade é grande, mas ainda existem essas pessoas. E o gaiato que joga o lixo é o primeiro que bate a foto. Passei agora lá e vi, mas vou tornar mandar limpar, assim como a Rua Santa Terezinha. O gaiato que joga o lixo, mas ele bate uma foto, porque a rua está suja. Mas você não vê que nós já limpamos para mais de 18 vezes. Então ajude a manter a cidade limpa, porque o coletor de lixo, a caçamba, passa na tua porta. Tu joga porque tu quer.